lugar. Oh, honey, honey, you are my candy girl, and you got me wanting you. Honey, oh, sugar, sugar, of loving you. I just can't believe it's true. I just can't believe the wonder of this feeling too. I just can't believe it's true. Ah, sugar. Pessoal, estamos de volta com Saúde em Evidência, noite mais que especial, quente, calorosa, não só no clima não, mas na energia aqui no Sousa Borges Cabeleireiro. E eu estou ao lado do presidente da Uniodonto, nosso querido Ricardo Lourenço. Ricardo, fiquei sabendo que são mais de 10 anos de parceria, mas que não é só uma parceria comum, não é só um patrocínio, que é uma grande amizade, não é? Nesses 55 anos da nossa grande e querida Silvana, o que você tem para dizer? Diga aí para ela. Olha, primeiro que a Silvana era uma pessoa que eu admiro muito por ela ser uma pessoa guerreira. Uma pessoa que tem uma opinião forte e ela consegue demonstrar isso na primeira conversa. Né? Então, eu desejo tudo de bom para ela, que essa data se repita e que a gente continue juntos aí, amigos, que nós somos já há muitos anos. E sempre que ela precisar, eu estou aí para dar força, porque a amiga é nessas horas, nas fáceis, nas melhores e nas difíceis principalmente. E que ela pode contar com esse amigo aqui e que eu desejo sempre sucesso, que ela faça cada vez mais esse programa que a gente é parceiro constante, porque é uma barra, é difícil, as pessoas não acreditam, não valoriza a terceira idade, ela é uma pessoa que não desiste. As dificuldades são muitas. Eu passo junto com ela, converso, nós conversamos, não vamos desistir, vamos continuar. E mais assim, a gente começa a ter uma coisa muito mais especial, né? Ela é uma pessoa que tem um carisma que é difícil a gente não ficar contagiado por ele. É verdade. Ricardo, você tem toda a razão em dizer que ela é uma pessoa forte. Quando você falou da terceira idade, a Uniodonto também é super especial, cuidando dessa melhor idade. Eu costumo dizer que é a melhor idade, não é verdade? Verdade, a gente, ontem, né, a gente inaugurou mais um espaço lá no Center Shopping, e é justamente um espaço onde a gente vai poder fazer algumas áreas onde que a melhor idade vai ser mais beneficiada, né, vai ter próteses melhores, estética melhor, mas assim, realmente a gente preocupa sim de trazer essa pessoa, o público da terceira idade mais próximo e uma qualidade de saúde bucal cada vez melhor. Silvana, desejo o melhor para você, que tudo aconteça e seu sucesso seja esse, sempre constante. Nosso grande músico, Hamilton Faria. Querido, muito obrigado pela sua presença aqui, por abraçar e beijar essa mulher maravilhosa que é a Silvana. Obrigada também, Paula. Aqui nós estamos ao lado da Yasmin e do André, né, André? E por favor, deixa um abraço, conta um pouquinho da história de vocês pra gente. A Silvana, eu já tive o prazer de conhecê-la, mesmo na época do Só Pra Contrariar, em São Paulo, que ela já tinha feito diversos tipos de programas conosco lá, né? Já era uma grande profissional na área e nós estávamos chegando. Então, desde lá pra cá, a gente só vem consolidando essa amizade. E é um prazer, eu me sinto muito honrado estar aqui hoje, essa noite. Silvana, quero desejar para você toda a felicidade do mundo, que Deus te abençoe, viu? Que essa data se repita por muitos e muitos anos. E tanto eu como minha família, de coração, amamos você, viu? Feliz aniversário, Silvana! E eu estou aqui ao lado da Carla Bianca, que
tem uma relação muito bacana com a Silvana. E ela estava me contando que é uma relação forte de amizade, de conceito, de filosofia de vida e profissional também. Não é, Bianca? Boa noite. Boa noite. Com certeza. A Silvana é uma pessoa que eu admiro bastante. Nós somos amigas há quase 10 anos. Então a gente está numa caminhada aí bem longa, né? De muitas alegrias e tristezas e caminhos, né? Que a gente segue pela vida e aprende, crescimento e evolução. E é uma pessoa de fibra que eu admiro. Sempre estou falando isso para ela, uma pessoa determinada. E quero estar sempre acompanhando ela nos aniversários dela. E também na vida profissional e pessoal. Silvana, um grande beijo para você. Que Deus te abençoe muito. Que você continue realizando todos os seus sonhos. Que você é muito merecedora disso. Tá bom? Muito sucesso, muita luz e muito amor na sua vida, tá? Um beijo. Uma flor que tem espinhos, você pode se arranhar. E se o bem ou o mal existem, você pode escolher. Agora sim, Adriana Francisco, no seu habitat, né? Natural, no meio de músicos, porque hoje nós estamos aqui comemorando. E esses meninos que estão aqui, ó, atrás de mim, vieram a brilhantar os 55 anos da Silvana com o maior carinho. E vão deixar aquela mensagem deliciosa também. A gente já falou com a Milton. E agora eu gostaria que... Esse é o Rogério Mota, grande violonista, fomentador da cultura aqui no Triângulo Mineiro, grande cara aqui de Berlândia. É, meu abraço para ela, é um prazer muito grande estar aqui podendo tocar nessa comemoração. E que a Silvana é uma pessoa que sempre está junto com a gente, né? Sempre. Então, meu abraço para a Silvana Borges. Fica aí. Oh, deixar recado para a Silvana é fácil demais. Há quanto e quantos tempos eu acompanho a Silvana? A Silvana já assinou um programa meu em 2008. Que eu fazia um programa na TV e precisava de uma assinatura de uma jornalista, e ela foi muito bondosa com a gente. Todas as festas, acho que duas ou três festas de terceira idade, fui lá tocar para ela. Tem uma parceria de muito tempo. Gosto muito da Silvana, pessoa magnífica, alto astral. Parabéns, Silvana, parabéns mesmo. Sempre junto com você. Ei, pessoal, vem cá. Vem cá, meninas, Silvana. É o seguinte, eu quero convidar... Você tá vendo que o pessoal tá vindo pra cá? Tô vendo. Tem um momento mais que especial. Eu tô falando que é mais que especial, mas eu falei que não é porque sou eu, Adriana Francisco, estou comandando Saúde em Evidência. É porque você merece todo o carinho de todas as pessoas que estão aqui. Seus amigos e amigas. E tem um amigo em especial. Eu vou dar uma dica, é meu companheiro de trabalho, que quer te homenagear. Vem cá, por favor, vem com a gente. Oh, honey. Todos vieram pra cá mesmo porque a gente convocou, viu? Venham pra cá. A Milton quer lhe desejar mais que alegria, felicidade, é saúde, é amor. E a música, gente, a música traz exatamente isso pro coração da gente. A música inigualável desses meninos com a Milton Paris. Homenagem pra você! Thank you.
falo que quando a gente reúne em uma noite especial e as pessoas comparecem, é porque a gente sabe que as pessoas que estão aqui são os amigos verdadeiros. Alguns que não puderam vir me avisaram, e a gente sabe que também existe a amizade sincera, são pessoas que, como a Gisele do IPAC, está lá em Brasília, é o meu filho que não pôde vir, e a gente sabe que cada um de vocês representa um pouquinho do que a gente é e do que a gente vive. E eu gostaria de dar um obrigado especial para essas três mocinhas aqui da terceira idade, a Naná, a Edsonina e a Joana, que estiveram com a gente lá no Tauá Grande Hotel. E a gente começou uma amizade muito bonita lá. E elas combinaram com a Cássia, falou, nós vamos, e elas estão aqui hoje. Então, muito obrigada, que o programa Saúde em Evidência, ele começou com terceira idade em evidência, era só terceira idade. E aí a gente resolveu falar de saúde junto com a terceira idade para poder promover qualidade de vida para o pessoal da terceira idade, que para mim é a melhor idade. Então, muito obrigada a vocês. Obrigada aos meus amigos vocelianos que estão aqui, o Rodolfo, né, que tá, é o nosso mestre, que está sempre lá incentivando a gente ser melhor. Moacir também, o rapaz aqui também é um palestrante legal. E todo mundo que de alguma forma, os meus patrocinadores, o Ricardo foi embora, biomédico, o Fernandinho está aqui. E é muito especial para mim hoje, porque eu já estou completando 55 anos. E eu tenho 11 anos de programa, entre emissora fechada e canal aberto, né, Lu? A gente está aí matando um leão por dia, a gente já teve época assim de falar, vou desistir, não vou continuar mais. Aí a gente encontra pessoas igual o Fernando, igual o Ricardo da Uniodonto, o pessoal de Santa Genoveva, que está sempre junto com a gente, fala assim, não vai desistir não, que a gente está aí, o próximo vai ser o Lazinho, se Deus quiser, vai estar com a gente no programa também. E a única coisa que eu posso fazer é a gente agradecer vocês. Eu agradeço de coração que, a partir do momento que a gente vê que está todo mundo aqui, né, empenhado, bonito, todo mundo entrou no clima da festa, isso é sinal de amizade, de amor. Agora, em especial, eu gostaria de chamar os dois meninos aqui, que é o Marco Túlio e o Thiago. Porque quando eu falei que eu queria comemorar meu aniversário de uma forma diferente, o Thiago entrou no nosso grupo e fez assim, vai ser no salão. Então, hoje eles ficaram aqui decorando, eles foram encher bexiga. Vem cá, Marco Túlio. Eles foram encher bexiga, eles montaram tudo, fecharam o salão para poder fazer. E são dois meninos que a gente está fazendo tudo para aumentar a clientela deles, para que eles tenham sucesso cada dia mais, que são dois profissionais fora de série, com uma equipe muito bacana e que tem esse espaço lindo aqui para oferecer para os seus clientes. Eu indico demais, tá, gente? Ele que me arruma para os programas, ele e o Thiago aqui. O Thiago é o meu motoqueiro, lambreteiro, que tirou umas fotos muito marrenta com a gente. Então, assim, obrigada a todos vocês. Foi uma festa para a gente poder gravar o Saúde. O meu amigo que está ali, o Gregório, da Band. Gregório é o editor-chefe da Band, né? Ele perdeu o pai anteontem, mas ele veio aqui para poder estar comigo, a Luciana. E ele falou, Silvana, eu tinha que passar pelo menos para te dar um abraço. Então, que Deus abençoe você, Gregório, toda a sua família, e a gente está junto aí, tá? E vamos dançar, gente. Obrigada.